Fala galera, beleza? Então, tô aqui nesse vídeo, como vocês viram aí no título e talvez na thumb, não sei se eu vou colocar thumb nesse vídeo. Eu vou aqui tentar evoluir um Pokémon que eu tenho aqui no Pokémon Go. Então, esse Pokémon ele é bem fraco, ele não é nem um pouco raro. Daí, tá faltando um docinho pra evoluir. Um docinho dele evolui. Eu tava vendo se eu andar 1 km com ele, daí eu já consigo evoluir. Eu já andei acho que uns 600 metros com ele. Falta pouco. Daí, que eu vou fazer? Eu vou andar aqui com ele, andar. Daí quando ele for evoluir, eu vou gravar a tela pra vocês, beleza? Se inscreva no canal, deixa o like, é nóis, deu falou e vamos lá. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito. Bom, galera, vamos lá. Eu tava andando um pouquinho aqui, jogando, né? Simplesmente. Eu fiquei sem Pokébola, né? Então não tem como capturar Pokémon. Então o único jeito que eu tenho que fazer é andar, né? A única coisa que eu tenho que fazer é andar. Vou botar meio escuro. Segurar assim. A única coisa que eu tenho que fazer é andar. Então, né? Eu tava andando pra, né? Pegar um XPzinho, né? Sei lá, né? Pegar umas Pokébolas pra passar de nível. Ainda tô iniciante, não sei jogar quase nada. Mas falta muito pouco. Falta muito pouco. Na hora que eu chegar ali embaixo, já vai ter passado tudo. Daí eu vou gravar a tela pra mostrar pra vocês, fechou? Vamos lá. Na hora que eu bater a mão, já vai estar tudo, já vai estar prestes a se transformar na nossa evolução, beleza? Vamos lá. Galera, foi mal, né? Essa música também atrapalhando, ó. Merda, vai dar copyright. Não deu. Eu achei que tava gravando, mas do nada parou de gravar, né? Então o que que eu vou fazer? Eu vou mostrar aqui pra vocês a evolução daquele Pokémon. Esse aqui, ó. Essa evolução que eu tava tentando fazer. Esse Pokémon aqui. Ele ainda tem mais uma evolução, mas eu. Sei lá. Demora muito pra fazer. Também teve esse aqui, ó, que eu capturei quando eu evoluí ele, daí eu completei uma missão, daí veio ele. CP dele 638. É o segundo Pokémon forte que eu tenho, não tem muito Pokémon forte. Mas beleza, tá tranquilo. Só isso mesmo. Galera, esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Também espero que essa música aqui de fundo tá tocando aqui não dê copyright, beleza? Então, foi basicamente isso. Se vocês gostarem, eu posso trazer mais um vídeo disso, né? E eu espero que esse vídeo tenha visualização, né? Pelo menos umas 20 visualizações. Então, eu peço pra vocês. Ó, eu tô tentando fazer um vídeo aí de. É uma análise do trailer de Nanatsu no Taizai, Nanatsu no Taizai da terceira temporada. Só que a terceira temporada já saiu. E o vídeo que eu tava fazendo, ele é muito curtinho. Ele vai pegar o quê? No máximo 3 minutos. Então, eu tava pensando se eu deveria terminar. É porque eu ainda não terminei. Só de flash, né? Pra fazer vídeo. Se eu deveria postar ou não. Daí, quem quiser, fala aí se eu deveria postar ou não esse vídeo. Se pelo menos uma pessoa falar que posta, beleza, vou lá e posto. Caso contrário, ninguém falar nada, daí talvez eu poste, beleza? Mas foi o vídeo, espero que tenham gostado. Espero que tenham gostado desse tipo de vídeo. Talvez eu vou trazer mais aqui pro canal, né? De Pokémon Go. Se vocês gostaram, né? Beleza? Deixa o like, se inscreve no canal. É nóis, valeu, falou e fui.